E após dois finais de semana paralisado em função da Festa do Peão, o Campeonato Vegiano teve a sua retomada no dia de ontem. Agora, a Liga Barretense de Futebol tem até o final do ano para contemplar Todos os seus compromissos, entre eles as finais da Série A, B1 e Série B2, além da realização do torneio de Integração Plínio dos Santos, cuja reunião acontecerá na sede da Liga hoje às 18 horas. Reuniões e compromissos que deverão tomar a agenda do presidente Osmir Duarte Peixoto até o final da temporada, como ele mesmo explica. Como a cidade é, no seu cotidiano voltou ao normal, a Liga também voltou ao seu normal. Ontem tivemos Campeonato Barziano com jogos aí interessantíssimos, né? E graças a Deus até o final do ano, até o final de novembro, teremos aí jogos para quem gostar, é um prato cheio, né? O Barreto está parado, mas sim, graças a Deus o Campeonato Barziano é... Cumpre essa função dele de, de preservar essa tradição da cidade de Barres. A retomada do Varzier no 2013 já havia despertado o sentimento de saudade em muitos dos desportistas da cidade. Um exemplo disso é o comerciante Paulo Freire, torcedor declarado do Camarões. Ele confessa a saudade do evento. Tá muita falta, mas hein, o domingo de manhã sem futebol, a gente fica perdido na cidade. É a festa do Barretense, é o futebol amador vaziano de Barretos. Existe a questão social também, que o pessoal passa a ter o um compromisso. Compromisso, os time é muito, organizado, muito bem organizado pela ali Campeonato, todos os campos estão cheios amanhã, e é uma festa para o Barretense extraído no domingo de manhã. O sempre efervescente e dinâmico mundo do futebol amador de Barretos segue sem interrupções até o final da temporada. Mas até lá, muitos assuntos e discussões deverão estar na pauta dos chamados boleiros. E a primeira delas será a reunião agendada para o dia de hoje na sede da entidade, para discutir detalhes do integração Plínio dos Santos. Então, lá vem futebol, lá vem discussões, lá vem muitas emoções.